Oi, gente, tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E aí, galera, beleza? E a missão de hoje, como que tá? Ah, hoje tá triste, hein? Nossa missão hoje tá brava aqui, gente. Um sol quente. Choveu a semana toda, né, Eduardo? Isso. Semana toda. E hoje que a gente chegou aqui, a gente pensou, ah, vai estar de chuva, vai estar legal para trabalhar. Tá um solão, né? Mas eu acho que vai chover à tarde, né? Eu Eu acredito que acho. sim. O que que a gente está fazendo? Vou virar a câmera aqui para explicar para vocês, que a missão hoje aqui tá árdua, viu? Ó, o que que a gente está fazendo? A gente está tirando todo o capinzinho seco, ó, ao redor das plantas, né? Ó, a gente vai fazer todinha essa linha aqui, porque a gente vai fazer uma mistura de esterco, né? Esterco de galinha com esterco de vaca, ó, e vamos colocar. Então, o Eduardo e eu estamos abrindo essa primeira linha. Aí depois a gente vem colocando e vem fechando. Na verdade, o nosso capinzinho seco, ó, tem bem pouco, ó. Até falei pro Eduardo, deixa esse mato crescer. Ele fica apavorado quando começa a crescer esse mato. Eu falo, deixa, porque a gente precisa desse mato, né, Eduardo? Não, ele já quer roçar tudo já. Porque esse matinho, gente, ele ajuda muito. A gente coloca nos pés das plantas, ó, que nem aqui tá sem, ó. E ele vai conservando a umidade, conserva muito. Quando você coloca o esterco e você coloca esse capinzinho por cima, a terra absorve mais rápido o esterco, porque fica úmido, né? Igual tá ali mais ou menos, ó. Olha que lindo que tá esse pé de caju, ó. Todo florido, ó. Se vai produzir, eu não sei, mas tá bem bonito, ó. Então a gente pegou para fazer hoje porque faz tempo que a gente não faz, né? Como eu falei para vocês, é tudo tão corrido que não dá tempo. Esse aqui é o pé de manga Palmer, ó. Como que tá bonito? Não vou podar não, gente. Vou deixar crescer do jeito que tá aqui, porque tá bonito. Vou deixar do jeito que tá mesmo. Ó, o Eduardo comprou esse esterco aqui, ó. Bovino, 10 quilos, porque aquele que a gente comprou. Que a gente pegou, né? Que a gente pegou no pasto, tá lá, ó. Ele ainda não tá bom. Pode abrir, meu amor. Coloca meio saco. A gente vai pôr meio, vai misturar e vai pôr aquele de galinha ali, ó. Que a gente ganhou do vizinho. Então a gente vai misturar e vai pôr em todas as plantas, porque choveu, né? E como faz tempo que a gente não esterca, tá precisando. O bom desse comprado é que ele vem moidinho, ó. Perfeito, né, amor? Não. Soltinho para misturar. E esse que a gente pega no pasto, como a gente não tem nenhum triturador, nada, fica muito ruim para ele absorver, para a terra absorver ele, né? Então assim fica melhor. Põe tudo não, para misturar vai ser difícil. Cuidado para não cair, hein? Porque essa carriola do Eduardo, gente, falei, compra uma carriola boa, olha como que ela tá. Não, pegasse na promoção. Quanto você pagou na época? Ah, nem lembro. Acho que 150, não Acho que foi? nem isso. Foi baratinho esse Já carreol. quebrou essas pernas quantas vezes, Ixi, Eduardo? um monte Mil de vezes. vezes já quebrou essa perna. Então, tá uma luta com essa carriola. Um dia ele encheu de terra para jogar ela no buraco. De terra não, de entulho, né? Eu vou Caiu. falar no barato, sai caro. É, caiu tudo. Barato sai caro mesmo. Então, agora tem que pôr um tanto, quase o mesmo tanto, amor. Só que tenta pegar mais fininho, né? Para poder misturar bem, né? Vixe, parece que tá empaçocada, acho que é por causa da chuva, né? É, mas tá mais seco por baixo, ó. Duro vai ser bater isso em cima aqui, né, ó. Acho que você pôs Não, muito de vaca. Será que não? É, vamos dar uma jogada, uma misturada, né? Pra ver o que que vira. E cheira forte esse de galinha, né, amor? cheira. O cheiro vai lá na porta da cabana lá. Tá sentado lá, tá um cheirinho de cocô de galinha. Ah, tá bem soltinho essa parte aí, né? Ó, no meio. Aí é da outra. Ah, você misturou. Tô Ah, misturando. tá. É, amor, não enche muito não, porque vai ter que misturar isso, entendeu? Se não misturar bem e cair muito de galinha, acaba matando a planta, porque ele é muito forte, né? Tá bom, né? É, só mistura bem. E agora o sol entrou, gente. Tava esperando o sol entrar, ó. Eu acho que vai chover mais, né? E agora ficou melhor. Ó, o primeiro pé que a gente vai estercar vai ser esse aqui, ó. Não sei se vocês lembram que ele estava enrolado, ó. Eu até podei algumas coisas dele, mas esse aqui, gente, eu não sei o que aconteceu, que esse pé não tava legal. Só que ele já brotou, ó.
Como eu demorei pra jogar o negócio, já tá enrolando de novo, gente. Olha aqui, ó. Já tá enrolando, ó. Saiu uma formiga daqui, ó. Então, hoje à tarde, se não chover, eu tenho que correr e jogar a mistura que eu faço lá com vinagre. Às vezes eu coloco óleo, vinagre, óleo e detergente, que mata bastante aqueles fungos da formiga. Esse aqui é um pé de poncã. Então, a gente vai jogar aqui, vai jogar na banana. Aí tem goiaba, banana de novo, goiaba. Laranja lá na frente, um pé de gerivá, outra laranja, banana e o último é... Como chama, amor, aquele último? Eu sempre esqueço o nome. Que dá uma vagem grande? Gente, tô aqui falando com o Eduardo. Cadê o Eduardo? Achando que ele tá nas minhas costas. Ele subiu lá pra cabana. Ah, hominho, viu? Então, gente, esqueci o nome daquele pé lá, gente. Esqueci. Que dá na beira do brejo. Vou lá mostrar pra vocês, mas esqueci. Ah, esqueci. Vocês lembram aí, vocês me falam. Porque, olha, minha memória ultimamente, gente, tá falhando muito. Olha aqui, ó. Olha que enorme que tá esse pé, ó. Tá vendo? Tá bonito, ó. Esse pé aqui. Se eu lembrar, eu volto aqui falar com vocês. Você misturou bem, amor? Sim. Porque senão mata a planta, hein? É. Porque o de galinha, ele é muito ele forte. Ele é forte, é. Né? Antes, gente, eu colocava uma dessa de galinha e uma de vaca. Só que assim, tudo é teste, né? A gente foi testando, foi vendo. E da última vez, eu coloquei um desse. Eu vi muito resultado. Só que assim, tem que ser misturado. Se aqui não tiver bem misturado, senhor Eduardo, a gente vai perder nossas plantas, viu? Então, vocês prestem atenção aí, gente, para não fazer cagada, né, amor? Como diz um inscrito aqui do canal, né? É, falou que a gente só faz cagada, gente. Teve um inscrito que falou assim, olha, cagada atrás de cagada. Mas não é, gente. A gente é leigo. A gente tá começando agora, né, amor? Isso. O Eduardo não sabia nada dessas coisas de sítio. E devagar a gente tá fazendo as coisas e tá dando certo. A gente tá mostrando pra vocês, vocês estão acompanhando a gente. Tudo bem que a primeira tentativa lá do telhadinho não deu, né? É, eu achei que ia ficar bom, mas não ficou. É, mas assim, gente, o que importa é a intenção, né? Isso. Intenção, é isso, gente. É o momento, tem que curtir o momento, a cagada, seja lá o que for. Tem que curtir, gente. Pode esquentar a cabeça com isso, não. Agora, ó, isso que tá enorme, hein? Isso, tem que quebrar. Dar uma triturada, né? Aí, como que eu faço, gente? Eu vou jogando aqui assim, ó. Depois eu venho com a enxada. Dou uma misturada, né, amor? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Ela aqui, ó. Tem que misturar, gente. Não pode jogar e deixar assim. Porque senão demora muito pra fazer efeito. Então, sempre é bom dar uma misturada, ó. Eu sempre faço assim. E tá dando muito certo, né? Ó. Na verdade, tinha que tirar mais esse mato, né, amor? É. O que a gente não esperava é que a gente fosse vir aqui, aquelas braquiárias enormes que tava aqui, né, amor? É, aquilo lá já... A gente achou que era só chegar aqui e cercar, mas, gente, o mato vai tomando conta. Né? Isso, e depois ó. Você quer que o mato cresce. Ah, ao redor, né, amor? Ao redor das plantas. E agora eu vou fechar, ó, com um matinho... Seco. Que a gente tem pouco, né? Uhum. Um matinho que a gente tem muito pouco, ó. Depois, conforme vai roçando, a gente vem e joga mais, né? Nos pés. Ó. Dá, né? Tá pouco, tá vendo? Uhum. Mas tá bom, né? Melhor ele que tem, nada. Ele deve ficar mais carregado, né? É. Fica bem cheinho assim de mato. Mas não tem mais nada, né, pra pôr. Agora vamos na banana.
Ô, amorzão, esse pé aqui, que você não lembra o nome, é Engá. É verdade, Engá, é verdade. Eu sei que é uma árvore muito grande. E ele é bom também, já foi podando ele, pra pôr como massa, né, no chão, né? Você tá procurando, é bom podar ele depois e ir jogando no chão. Ele tá grande já, ó. Tá enorme, maior que as outras plantas. O medo dele tá muito gigantesco, né? Ele tá tão bonito. Tá bonito mesmo. Ele crescer aqui, já nem ver o que faz, né? É. Então a primeira linha aqui, ó. A gente já estercou ela toda. Até lá na frente lá, ó. Até lá no pé de engá lá. Agora a gente vai pegar as outras linhas. Ó, gente, agora é quase 5 horas da tarde. Nós encaramos o sol mesmo e estercamos tudo, ó. Tudo que vocês estão vendo aí que tem planta, pé de banana, coqueiro. Estercamos tudo, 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 ó. Agora sim, vai dar um up, né, nas plantas. E deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês, gente, super interessante. Ó, gente, que eu queria mostrar pra vocês é essa planta aqui, ó. A planta do sabiá, fruto do sabiá. Não sei se vocês já ouviram falar, mas é uma plantinha, ó, que os sabiás adoram. Eu não sei se a gente pode comer também. Se vocês souberem dessa informação, vocês me falam. Mas ela demorou, sabe, para pegar, para dar os frutinhos. Mas olha agora, gente, coisa mais linda. Tá cheinha, ó. Tudo isso daqui, ó, é frutinho, tá vendo? Então, achei tão interessante, né? Olha aqui, que daorinha. Agora, deixa eu mostrar aqui para vocês, mas lembra daqueles bichos das vaquinhas? Olha, eles pegaram aqui o meu pezinho de espinafre, ó. Começaram a depenar. Agora não tem nenhum, porque eu vim aqui e espantei todos, tá? Mas eles estavam todos aqui. E aqui, ó, graças a Deus, a couve não pegou, tá? Mas aqui, ó, comeram bastante aqui, ó. Mas ainda deixaram o pé inteiro ainda. Mas aqui, gente, a pimenta biquinho, deixaram só a pimenta. Olha isso, gente. Depenaram. E tem uns ainda por aqui, viu? Ainda tô encontrando alguns ainda, ó. Olha aqui. O que que fizeram, gente? Aí vocês me deram a dica do fumo, né? Eu vou fazer pra ver se resolve, porque essas pragas, gente, é difícil, né, acabar com elas. Ainda bem que não atacaram minhas cebolinhas, ó. Sabe o que eu tô vendo aqui, gente? Um pé de eucalipto, ó. Isso daqui pra arrancar. Ó. Amor! Amor! Ai, Dó, tá no banheiro. Pedi pra ele arrancar. Gente, é muito forte. Eu não posso... Olha, gente, cheirinho gostoso. Eu não posso deixar aqui, porque senão ele vira um pezão, né? Ó, galera. Nossa luminária aqui, ó. Não funcionou, né? Aí eu levei pra Bauru. E lá em Bauru eu ia levar na assistência técnica. Só que aí eu tava dando uma olhada lá na nota. Eu comprei no mês 5. Aí no mês 5 pra cá, já venceu a garantia. Aí o que que eu fiz? Eu abri ela, soltei os parafusinhos aqui, ó. E abri ela. Uma das baterias estava desencaixada. Aí eu coloquei no lugar, ela voltou a funcionar. Agora está funcionando perfeitamente, ó. Tá? Então a gente vai voltar ela lá e vamos aguardar de noite, né, para ver se a gente pega ela funcionando. Agora vamos lá instalar a luminária, né? Até que enfim agora essa luminária vai funcionar. Falei para ele que tem que funcionar agora, né? Pelo amor de Deus, tá virando uma novela já essa luminária. Tá aqui, ó, tô levando aqui para ele, que ele tá levando a escada. E vamos ver como que fica, né? Hoje eu vou mostrar pra vocês ela acesa à noite, tá, gente? Aguardem aí, viu? Amor, mas nessa altura aí vai funcionar? Então, fazer um teste, né? Mas você leu lá quanto que tinha de altura? Ah, não sei te falar, não. Ó, que eu falei aqui que só vamos sair daqui hoje depois de mostrar essa luminária acesa, hein? Não vai me queimar aqui, né? Que o pessoal tá esperando essa luminária, né, gente? É. Eu acho que tá muito alta, né? Mas... É, pode ser que o sensor
tá alto, né? É, eu acho. Mas vamos fazer um teste, como eu já furei aqui. Ah, mas qualquer coisa você muda amanhã? Qualquer coisa a gente muda, qualquer coisa eu ponho um pouco mais pra baixo. Tá. Ó, gente. O sol, lembra, ele tava se escondendo pra lá, ó. Agora ele já tá aqui. Daqui uns dias ele vai estar lá. E aí vai pegar bem de frente com a cabana. Mas não deixa de ser um pôr do sol lindo, né? Ó. Em qualquer lugar que ele estiver, né? Pronto? Prontinho, instalado. Agora vamos aguardar, né? Vamos ver. A noite cair pra gente ver. Ó, gente, fim de tarde por aqui, né? Aliás, começo de noite já, né? Ó. Olha os grilos, tudo cantando. Hoje tem bastante aleluia. Eu acho que vai chover mais tarde, viu? Ó. E até agora nada da luminária do Eduardo acender. Estamos aqui na expectativa, né? Vamos esperar escurecer mais um pouquinho pra ver, né? Ó. Mas até agora nada. Ó. E aí, nada? Vamos lá de baixo fazer o teste. Peguei o controlinho dela pra gente fazer o teste. Mas por que ela acende no controle? Também no controle. Olha o barulho, gente, dos grilos. Ah, amorzão, ah, será? Certeza. Ué, mas... Vem cá ver. Ai, mas tem que passar de baixo pra... Ela fica meia luz. Ai, ela tá na... que da hora. Ela tá no modo econômico, né? Ah. Aí vamos por, vamos ver se o sensor vai funcionar, né? Ai, ai meu Deus! Ai, então deu certo. Não sei se dá pra vocês verem, gente. Olha que da hora. Vem mais aqui, ó. É que a luz lá do sol não dá pra ver. Tem que gravar de baixo pra cima. Até que enfim, Eduardo! Ficou bom, né? Que top! Olha, aqui não tá escurão ainda, né? É. Não tá escurão, gente. E a altura não impactou em nada, não. Ficou bom. Né? Eu acredito que deve estar com 4 metros. É. Porque essa tora aí, esse morão, ele é de 5 metros, né? Aí apagou. Aí a gente colocou 1 metro mais ou menos, né? É mesmo. Deixa eu mostrar aqui pra baixo, ó. Ainda não tá totalmente escuro, né, amor? Não. Acho que mais à noitão dá pra ver melhor. Vai lá, busca. Olha lá. Ah lá, já acendeu. Já acendeu, tá vendo? Mas será que se passar aqui, vamos fazer então, o teste? Vamos esperar apagar. Vamos esperar apagar. A gente vai aqui na porteira. Ai, gente, parece dois loucos aqui no meio da... no meio da estrada, gente. Olha a nossa alegria. Vem pra cá, amor. Vamos esperar apagar. Aí a gente passa. Aí, apagou. Passa aqui, ó, beirando como se fosse o carro, vai. Isso, vai. Ai, acendeu, amor! Caramba, que top! Nossa, show de bola, hein? Show de bola mesmo, hein? Pessoal, a gente vai finalizar o vídeo por aqui, né, amor? A gente tá muito feliz que deu certo. A gente ficou até agora aqui esperando. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esqueça de se inscrever no canal se você não for inscrito. Um super beijo. E sentar o dedo no like, galera. Até o próximo vídeo. Tchau.